escrito que eu quero ler. Perdi o sono, me traz um algo escrito que me dê prazer. Naquele livro estava escrito assim, que alguém mudou a minha sorte, e agora este alguém tá condenado à morte. Este homem é Mardoqueu, ele é um servo de Deus, perseguido por Amã, que só queria ver seu fim. Mas quem faz algo para o rei nunca fica sem recompensa, mesmo que ele esteja assim, alguém querendo ver seu fim, Deus muda a sentença. Quem está no agrado do rei não fica muito tempo na porta. O rei já leu sobre você e está enviando resposta. Quem te viu com olhar de desprezo vai te ver com as vestes reais, pra saber que só teu Deus é Deus, pra dar vitória pra quem é seu. Ele é grande, ele é forte, ele faz. E Amã disse assim: veste as vestes reais, anda nas ruas e estradas, e alguém gritando assim, este é de quem o rei se agrada. E Amã lhe respondeu: é, pensando este homem sou eu. Mas o rei lhe disse assim: tudo o que disseste a mim faz com Mardoqueu. Está no agrado do rei, não fica muito tempo na porta. O rei já leu sobre você e está enviando resposta. Quem te viu com olhar de desprezo vai te ver com as vestes reais, pra saber que só teu Deus é Deus, pra dar vitória pra quem é seu. Ele é grande, ele é forte, ele faz. Fica muito tempo na porta. O rei já leu sobre você e está enviando resposta. Quem te viu com olhar de desprezo vai te ver com as vestes reais, pra saber que só teu Deus é Deus, pra dar vitória pra quem é seu. Ele é grande, ele é forte,